lindo. Mel, dá um alô pro site aí. Quer dizer o seguinte, ó, o mais legal de fazer o show foi ver Mel, esses... Mel, foi saber que a Mel tava do lado ali nesse show. Ah, que moral, hein, Mel? Essa foi a melhor parte do show, hein? E aí, dá uma galera. E aí? Bel. Massa demais. Todo ano, né? É.